Pois bem, Alexandre, segundo o secretário de Educação de São Paulo, qualquer que seja aí a cor, né, do enfrentamento da pandemia, vermelho, amarelo, as aulas têm que voltar no dia 1º de fevereiro. Queria saber se primeiro você concorda com isso e como que você está se planejando, caso seja obrigado mesmo voltar às aulas agora no dia 1º de fevereiro próximo. Bom, Esteves, dia 1º de fevereiro é o dia do governo do estado, ou seja, das escolas estaduais, das escolas públicas estaduais. Esse é o dia portanto, do secretário de Estado da Educação. Isso não significa que seja o dia também do retorno às aulas presenciais do município de Matão, porque o município de Matão tem um comitê de contingência do coronavírus, e esse comitê é formado por especialistas, portanto, da área de saúde do município, e são eles que autorizam o retorno das aulas presenciais aqui na cidade de Matão. Então, por enquanto, nós não temos a decisão desse comitê para o retorno das aulas presenciais para a rede municipal de ensino, né? Então, há uma decisão do governo do estado de fazer o retorno às aulas presenciais no 1º dia de fevereiro. Isso tem consequências para a gente, para o município? Tem, porque nós temos convênios, dois convênios pelo menos, o de transporte e o de merenda escolar. Tanto é que nós já fomos notificados pelo dirigente regional de ensino, ou seja, pela Secretaria de Estado da Educação, para que a gente retome esses serviços. E isso nós já estamos providenciando. Notificamos as duas empresas que prestam serviço, uma de alimentação escolar e outra de transporte escolar, para que fiquem preparadas, para que se preparem para o dia 1º de fevereiro nas escolas estaduais. Nas municipais, caso haja esse retorno, também vai ter que seguir aquele esquema de rodízio para as aulas presenciais. É isso? Sim, em todas as redes, tanto a particular quanto a pública, estadual ou municipal. A princípio, as determinações, os documentos que a gente tem acompanhado, tem visto, eles orientam neste sentido, de fazer uma volta gradativa e através do rodízio dos estudantes, né? Para poder manter uma das regras básicas, né, das medidas e protocolos de segurança contra o coronavírus, que é manter o distanciamento social. Exemplifique como que funcionaria assim na prática esse tipo de rodízio. Nós poderíamos pensar em dois modelos, né? Um seria aquele modelo em que nós daríamos prioridade no início do retorno para as crianças mais vulneráveis, ou seja, as crianças que mais tiveram dificuldades durante 2020 em acessar, em fazer os conteúdos, participar das aulas, mandar as atividades, que estão prestes a abandonar a escola de uma vez por todas, falar: ah, não quero mais estudar, não vou mais estudar. Então, poderia ser esse modelo. Um outro modelo que está se vislumbrando, assim, mais possível, é o de você, a cada dia, atender um terço desses estudantes. Então, um terço desses estudantes na segunda, um terço na terça, um terço na quarta, volta na quinta-feira, aquele um terço que foi atendido na segunda-feira. Esse rodízio aí vai acarretar também aí um certo desprendimento maior ainda dos professores, né? Com certeza, porque além das atividades de sala de aula, do ensino presencial para um terço desses estudantes, da segunda, da terça e da quarta, os estudantes que ficaram em casa também vão ter um atendimento, vão ter uma atenção especial dos professores para que o grupo não perca, né? Todo o grupo, 100% dos estudantes, não perca nenhum dos conteúdos, né? Das atividades propostas pela escola. Alexandre, tem um outro ponto aí, que também são os pais dos alunos, né? Como é que está essa pesquisa, se é que existe uma pesquisa, se eles estão aí propensos, né, a que seus filhos voltem a ter aí as aulas presenciais? Porque depende da autorização deles também, né? Deles quererem isso, né? Sim, não adianta também a escola abrir, propor atividades e assegurar determinadas condições. Que aí os pais sejam obrigados a levar os seus filhos para a escola. Nesse primeiro momento, e a gente já vem discutindo isso
desde o ano passado, nesse primeiro momento, nós não vamos entrar em confronto com ninguém, nem com os pais. Então, os pais que se sentirem à vontade, em segurança para mandar seus filhos, nós vamos estar lá para atender. Os pais que não se sentirem confiantes nesse trabalho, então eles ainda seguram os seus filhos em casa. Por isso, vai caber muito o papel da escola, dos professores, da direção da escola, dos funcionários, de inspirar essa confiança também nos pais. A gente sabe, de antemão, que os pais reconhecem o trabalho da escola, sabem da importância desse trabalho da escola, e, portanto, eu acredito que eles mantenham essa confiança na escola, na educação, nos profissionais da educação. Então, tá. A segunda Secretaria Estadual de Educação, em entrevistas, em declarações, eles dizem que o ambiente escolar é o ambiente mais seguro que existe, para a proteção dos alunos. Vocês também concordam com esse posicionamento da Secretaria Estadual de Saúde? Olha, a escola é um ambiente arejado, tem algumas condições, com toda certeza. É um ambiente limpo regularmente, é um ambiente arejado, é um ambiente onde existem aberturas para janela, para o ar entrar, existe abertura, existem pátios muito com um tamanho razoável, existe uma área externa que pode ser muito bem aproveitada, e uma das orientações é para que a gente use espaços mais abertos, e aí as escolas têm esses espaços para receber os alunos. Então, eu diria que a escola, se a gente se preparar, se a gente preparar as condições, as escolas conseguem receber os alunos. A gente fica muito preocupado, por isso que a Unicef vem orientando, falando da importância do retorno das aulas, porque sabe que também, quando a criança fica em casa, fica muito distante dessas atividades, dessa relação com o professor, também é prejudicial. Então, acho que com bom senso, com diálogo, eu acredito que a gente possa resolver essa situação. Nem bem em casa e com os riscos todos que tem dentro de casa, e a gente, acho que os telespectadores conseguem imaginar quais sejam esses riscos das crianças menores com um acidente doméstico, enfim, de crianças que são violentadas dentro de casa, e com dialogar, e aí, com bom senso, dentro de um consenso, também a gente vê na escola um espaço seguro, um espaço que possa mediar essa relação. Legal. Falar agora do transporte intermunicipal de estudantes universitários. Como é que está essa questão? Nós estamos notificando, oficializando as faculdades particulares aqui do nosso entorno, das cidades que são atendidas pelo nosso transporte escolar, para que elas se manifestem a respeito. Porque nós precisamos de um prazo para nos programar, para nos organizar. E para a gente, então, notificar a Aviação Paraty de quando será esse transporte, enfim, fazer as carteirinhas, fazer todo aquele processo, Esteves, que você já conhece, que todo cidadão matonense conhece. Então, nós estamos notificando essas faculdades para que elas se manifestem, se o retorno, pelo menos nesse primeiro semestre, precisa falar do ano todo, se esse retorno vai ser remoto ou se esse retorno vai ser presencial, para que a gente possa se preparar. Resumindo, então, as escolas estaduais têm o dia 1º como a data aí prevista para o retorno às aulas presenciais, porém, nas municipais, essa data ainda está sendo negociada aqui em Matão, é isso? Exatamente. E agora, lembrando uma coisa, Esteves, dia 1º de fevereiro também inicia o nosso ano letivo. Então, remoto ou presencial, dia 1º de fevereiro inicia o nosso ano letivo. Então, se nós não retomarmos presencialmente, se o município não retomar presencialmente, junto com o Estado, nós retomamos de forma remota com os nossos professores e os nossos alunos, como a gente vinha fazendo. Eu digo sempre que o ideal, e falei isso também para as escolas particulares que eu recebi esta semana, a semana passada, as escolas particulares aqui. O ideal, Esteves,
é que nós voltássemos todos juntos. Unificar, particular, público estadual e público municipal. Por quê? Porque a criança esteve, você vai me entender. Ela vai ver que um voltou e o outro não voltou. O priminho voltou para a escola particular e ele não voltou para a escola pública. O irmão mais velho foi para uma... e ele não voltou. E as crianças começam a comparar. Confusão na cabecinha dele. Exato. E aí a gente tem que tomar esse cuidado, tem que ter essa preocupação para a gente não causar mais confusão ainda, mais desconforto do que a gente já está vivendo. Já deu primeiro, voltamos a conversar então. Sim, com certeza. Conversamos então com o secretário de Educação aqui, Matão, que deu os esclarecimentos aí sobre a possível volta das aulas presenciais aqui no nosso município, que é a que nos interessa.